Bom dia, gente! Tudo bem? Terça-feira, começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Olha ali. Fui sair com a Gabi para levar para a escola. As vacas vindo na nossa direção, saí correndo, gritei Bela. A Bela não tem medo, ela foi lá e tocou. Só que agora elas já estão aqui de novo. Elas gostam de ficar aqui para comer esse matinho. Deus me livre. É um dos maiores medos da vida. É medo de vaca. Bom dia! Bom dia, Pita! Bom dia, amor! Oi? Oi, neguinha! Será que a gente vai a esse terreiro hoje? A roupa branca tá aqui no varal. Esperar secar. A abobrinha já tá quase no ponto. Mostrei pra vocês quando tava bem pequenininha. Olha. Ah, tem uma aqui que murchou. Ontem à noite a gente jantou um mexidão do resto do almoço.
sujo, como vocês já viram aí. Tô com a roupinha no varal, mas eu vou tentar molhar ele bem, ver se não levanta poeira, pra eu já deixar ele limpo também.
Depois dessa eu não tenho nem voz quase pra falar com vocês. Que foi, Pita? Você tá conferindo se ficou bom, filha? Ficou limpinho? Acho que tá bom? Ai, gente, que canseira. Já até caiu outra folha ali daquele pé de manga ali do vizinho. Ixi, vai deitar nessa terra, filha. Meu Deus, Pita. Tá aqui o que eu peguei. Depois eu vou jogar. Bom. Tinha muito tempo que não limpava. Ai, cansei. Tá precisando capinar. Eu até andei tirando um pouquinho, mas foi pouco. Ó, já caiu outro limão ali. Ah, olha, gente, eu molhei tudo, já tá sequinho, ó. São uns rastros de... Se fosse pra varrer aqui de novo, já levantava um monte de poeira. Já secou mesmo, tá muito quente aqui, muito seco. Abafado, precisando chover. As panelas de carvão também estão ali. Esse pano preto aqui é que eu já uso ele no fogão a lenha. E aí quando eu vou lavar as panelas, já trago ele pra cá. Tá limpo, só tá preto, encardido. Fujona. Aqui tá perigoso pra Gabi e pra Lupita. Gabi, qualquer brechinha que ela tem, ela foge. Ali fica um pouquinho fechado, mas a tela é baixinha. Ela não sai, né, quando tá fechado. Mas o meu medo é alguém, sabe? Porque é um descuidozinho, ela vai pra ali. Eu acho que elas sabem que eu tenho medo. Porque só ficam aqui. Tá aberto ali, tem tanto lugar pra elas irem. E elas só ficam aqui. Gente, eu tô aqui do jeito que eu terminei de varrer o quintal. E eu tô muito cansada. Eu vou tomar um banho agora. Mas hoje eu não vou gravar mais nada porque... depois que eu descansar um pouquinho, eu vou me dedicar ao meu curso. Eu vou passar a tarde estudando. Tenho o almoço pronto de ontem, arroz e feijão. A gente faz um ovinho e tá bom? Eu vou estudar, porque é o que vai me garantir um trabalho mais leve. Gente, eu tô desanimada não, tá? Eu só tô cansada mesmo. É muito esforço ali. Vocês vão ver aí o vídeo acelerado, parece que é rapidinho, mas é muito esforço. Vou deixando vocês. Gente, um beijo. Obrigada por terem assistido. Se você puder deixar o seu like e se inscrever no canal se você está chegando por aqui agora, vai me ajudar muito, tá bom? Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!